Obrigado, amigo. Você é um amigo. Luciano Caetano compartilhou a live. Salve, Luciano. Salve, salve pra todo mundo que tá chegando na livezinha, galera. Bora pra mais uma livezinha nostálgica aqui no canal. Se tiver chegando na live, já deixa aquele likezinho pra fortalecer, meus queridos. Compartilhem a live também. E vamos que vamos. Obrigado. E aí, fala José, beleza? Josué Augusto compartilhou. E Luciano, salve V, buenas. Buenas Edmur, primeirão hoje, Luciano, brabo. Só compartilhar aqui, galerinha. Pra gente já começar a livezona. Obrigado, amigo, você é um amigo. Edmur Souza compartilhou a live. Valeu, Edmur. Obrigado por compartilhar a live, mano. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Emerson Vilas Boas compartilhou a live. Bora que bora, galerinha. Boa tarde, Anderson. Fala, Carlos Almeida. Carlos trocou de foto, Carlos. Mudou a fotinha. Deixa eu compartilhar aqui, galerinha. Ressaca? Foi de boa, vê. Sossegado, não misturei muito ontem, né? Então foi tranquilo. Amanhã, Carlos. Vou jogar amanhã. Boa tarde, Falcão. Fala, Anderson, Luiz. Boa tarde. Valeu, tamo junto, Dominique. Boa tarde, belezinha? E aí, Max? Boa tarde, Max. Tranquilo? Bora. Automático. Pam, pam, musiquinha. Primeira musiquinha muito insana, né, mano? O jogo já começa com uma música insana, de boa. Boa tarde, Volino, beleza? Tô de Claw Man. Ah, olha só, é do Mega Man. Palhaço do Mega Man 8. Eita. Pode perfil, né? Ah, em live é difícil, Edmur. Em live é difícil, mano. Tem que ficar lendo comentário, as coisas. Você acaba perdendo à toa. Dificuldade maior. Deixa eu só abaixar um pouquinho o som, que eu acho que tá um pouquinho alto. Aí, vambora. E aí, Andressa, boa tarde, belezinha? Salve, Adalberto, salve, salve. Tranquilo? Já sim, Peron. Já zerei também. E aí, amor? Beleza? E aí, André Oliveira? Boa tarde. Salve, salve. Tranquilinho? Ótimo jogo. Tamo junto. Valeu, mano. E aí, Cristiano Cruz? Som maravilhoso, né, Cristiano? Joguinho com trilha sonora magnífica. Coisa linda, coisa bela. Boa tarde, William. Beleza, mano? Beleza, aí sim, amor. Aí sim. Tá chovendo? Caraca, começou a chover aí? Começou a chover agora?
Ah, agora o Cristiano conseguiu aí, Cristiano. Selinho de controle agora, ó. Agora tá top. Selinho de controle da hora demais. Tudo certinho. Boa, Andressa. É uma criança? Mega 68, eu não sei qual personagem que é, eu não lembro de... Eu acho que eu nunca cheguei a jogar, mano. Se eu joguei foi muito pouco na infância, sabe? O 8. Aguarinha. Ixi, começou a chover pra ir embora, é ruim, né? Boa tarde, Márcio. Tranquilo, velho? Belezinha? Sidebooked? Já joguei, mano. Mas em live não é um jogo que dá bom, não, Márcio. Jogo muito parado. Shoplifter 3 é legal, hein? Shoplifter 3 eu já joguei também. Faz bastante tempo. De helicóptero se resgata os reféns. Isso é esse mesmo. Da hora pra caramba esse jogo, mano. Um dia eu vou ver se trago aí pra nós pra bater aquela nostalgia. E aí, Maria? Tudo bem, Maria? Boa tarde. Boa tarde, Maurício Lourenço. Não tem sombrinha? Aí lasca, hein? Minha mãe é tudo os cabelos. Aí depois tem que lavar o cabelo, tá no hotel mesmo? Gosta do personagem daí, quis usar. Boa, é importante que você curte, mano. Opa, acelerando nessa nostalgia emocionante. Tamo junto. Pelo menos colocou no nível profissional. Ah, é o mínimo, Edmur. É o mínimo. E valeu, Super Nintendo. Tamo junto. Obrigado pelo compartilhamento aí, viu? Valeu, meu querido. Abreu, obrigado pelo compartilhamento, Abreu. Boa tarde. Abreu aí, Zico, compartilhou agora. Tranquilinho? Tá bonito o gráfico? Obrigado, amigo. Você é um amigo. José Márcio Santos compartilhou. Obrigado, José Márcio. É, do profissional pra cima, Edmur. Amador não joga mais, não. Bam, bam. Champion. Já zerei no Champion, mas hoje eu tô no profissional. Pista de noite é da hora, né, Márcio? Eita lasqueira. Boa tarde, Kleber, tranquilo? Sai de mim, miséria. Única mod que não dorme. Confia, Carlos, confia. Ô, louco! Sai da frente, ô filho de égua! Sai de mim, miséria. Lá vem o pato nessa pista. Entendedores entenderão. Quero café! Quero café! Os áudios devem estar um pouco finos, certeza. Os sons, os áudios aí, por causa que eu estou usando filtro, né? Para não tomar direitos autorais. O áudio dá uma afinada. Galera, quem estiver chegando na livezinha, já clica naquele likezão maroto pra fortalecer nós, beleza? Faz a boa clicando no like, no compartilhamento, que ajuda bastante, beleza? Valeu aí o Erlison, obrigado aí pelo compartilhamento, mano. Tamo junto. Quero café! E aí, Clayton Lemes, beleza? Salve, salve! Reparou, mano? Só o José e o Mike que não dormem aqui? Sim, sim, Carlos. Bam, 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 bam. Caraca, quase que ele me perdeu. Pior que é mesmo, Super Nintendo. Quá, quá. Pior que é mesmo. Fico falando quá, quá. Loucura, loucura, loucura. Economizando nito? Eu tô, mano. Tô guardando. Mais tarde. Não, isso aqui é a máquina, ô Rocha. O de baixo é a máquina. Eu
Eu sou de cima, a máquina de baixo. É que no Top Gear 1, mesmo você jogando de 1... Eita lasqueira, a máquina também joga. Mesmo você jogando de 1, a tela fica dividida. Boa tarde, João. Obrigado, boa tarde, Bill. Amigo. Você é um amigo. Fábio, poderia se compartilhar a live. Obrigado, Fábio. Obrigado por compartilhar a live. Tamo junto. Receba meu selo de controle roxo, minha cor preferida, não julguem, olha aí. Coisa linda, coisa bela. Controle roxo chega para todos um dia. Não, não é o roxo. Preciso jogar, preciso fazer uma livezinha jogando co-op. Tô devendo isso. Nunca trouxe... Metal Warriors? Não, Metal Warriors eu só joguei um pouquinho, mas nunca cheguei a pegar pra zerar, não. Salve, Jefferson. Como é que você tá, Jefferson? Belezinha? A lista não sou eu que fiz, ô Luiz. A lista não sou eu que fiz. Olha nos créditos do vídeo lá que você vai ver quem que fez. E no próprio vídeo o cara fala, ó, a opinião é dele, então... Cada um com a sua opinião, manito. É difícil, é, pessoal fala difícil mesmo, Carlos. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? F Carvalho, Carvalho, seguiu. Hack de DK2? Nossa, hack de DK2 é treta, Clayton. Hack de DK2 é difícil, mano. Eu joguei uma hack de DK2 um dia lá, nossa senhora. Sofri, viu? Sofri horrores. Dizem que é difícil demais. É difícil, né? Faltou, eu também acho que faltou. Mas sabe o que é o foda? É que 20, 15, 20 jogos, mano, de uma plataforma é muito pouco, velho. É muito pouco pra você citar todos os jogos bons. 15, 20 jogos é muito pouquinho. É muito difícil você escolher. Separar jogos assim, porque tem muito jogo bom. Fala, Clédimo. Salve, salve. Belezinha, mano? Tudo certo? Eu acho que dá pra passar essa fase aqui sem pegar nitro, né, mano? Segue o bailão. Galera, não esquece que quem estiver chegando na live, pessoal, clicar no símbolo de estrelas. Cliquem no símbolo de estrelas do lado do chat de vocês. E confere se tem 75 estrelinhas de graça. Beleza? O Facebook tá dando aí. Gratuitamente. Boa, garoto. Obrigado, Lulinha. Valeu, Raimson. Obrigado, Mafiosa. Obrigado, Steve. Valeu, Digo. Coisa linda, coisa bela. Olha o alcance voltando. Oh, glória de Deus, mano. Tomara que continue, velho. Coisa linda, coisa bela, Carlos. Só vamos. Bora, Bill! Bora, Bill! Minha cota acabou de estrelas. Tranquilo, Jeff. Você ajudou pra caralho ontem, mano. Valeu demais, hein? Obrigadão pela força. Receba. Receba! O áudio deve estar um pouquinho estranho, galera. Por causa do filtro. O áudio deve estar um pouquinho fino. Obrigado. Você é um amigo. Fala, Tati. Boa tarde, belezinha? Fala, Rodrigo. Boa tarde. Tranquilo? Tudo jóia? E aí, Lucas Luz? Salve, Tati. Bora, filho do Bill! Bora, filho do Bill. Jogando um... Jogando junto pra fazer esquema de bater no ferro. Na linha de chegada dá mais pontos. Dá pra você pegar duas posições, né, ô Márcio? Você consegue duas posições fazendo isso, se você pegar certinho. Qual que é o nome dela, Clayton? O nome dessa hack de DK2. Se for o que eu tô pensando, eu já joguei. Carro branco é bom, né, ô Cristiano? Eu curto, mano, ele. Ah, o branco eu gosto pra caramba dele. Ele é mais de boa de jogar.
É mais econômico. Só não corre tanto, mas é bem econômico. Quatro lap. Essa fase aqui eu vou ter que carregar combustível ou gasolina. Essa fase eu vou ter que parar no pit stop. Vou guardar esses nitro aqui pra quando eu parar. Backgrounds do Top Gear. Ai, que ódio, mano. Eram sensacionais, assim como a maioria dos jogos do Super Nintendo, verdade, mano? Top demais mesmo. O som tá mais agudo, tipo acelerado. É diferente, Márcio. É porque se a gente que é streamer, dependendo do jogo que a gente joga, a gente toma direitos autorais do Facebook. Então a gente coloca um filtro pra live, pra poder o som do jogo sair um pouco diferente. Aí o Facebook não detecta direitos autorais, entendeu? O som do jogo fica um pouco mais fino. É, pelo menos não toma direitos autorais. Se eu der uma subida na internet, tá bom. Sai, amor, de mim, ô miséria. Nostalgia, né, Lucas? Nostalgia das braba. Hoje em dia, e faz tempo, mudei a preferência do carro. Hoje em dia, eu prefiro carro roxo. Sério? Sai de mim com a voz fina. Nossa, mano, era pra não ter abastecido ali, hein? Vacilo. Tem que abastecer na próxima sem falta. Fala aí, Emerson Augusto, beleza? Salve, salve, Antônio! Você lembra desse jogo no Super Nintendo? Top, né? Foi ruim? Foi ótimo. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Leandro Duarte de Abreu compartilhou a live. Estou torcendo pro carro roxo. Ô, louco. Nossa, abasteci demais. Não precisava disso tudo. Valeu, Leandro Duarte. Obrigado pelo compartilhamento. Tamo junto. Abasteci muito, não precisava. Obrigado, disso. Amigo. Você é um amigo. Roberto TG usado compartilhou a live. Obrigado, Roberto TG. Obrigado pelo compartilhamento também. Não, não é esse, Cleiton. Manda pra mim, manda lá no grupo lá. Pra me dar uma olhada nela depois. Essa daí eu não conheço, não. Essa hack eu não conheço, não. Eu conheço só... Tem uma outra que eu joguei, que era difícil pra caramba. Essa daí eu não conheço, não. Top Gear 2 marcou minha infância. A minha também, Thiago. Muito bom os áudios com a voz fina. Tá dando pra ouvir de boa, Carlos? Os áudios? O som do jogo não tá cobrindo, não, né? Carro branco parece o Gol Quadrado. Pior que parece mesmo. Salve, Matheus Silva, beleza? Boa tarde, Roberto TG, tudo bem? Rafael Silva, obrigado por seguir, Rafael. Seja bem-vindo. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Ah, esse som aqui já é mais baixo. Aqui. Esse som aqui ele já é mais baixinho, mano. Joguei muito Top Gear, boa, Herbert. Caramba. Me derrubaram aqui. É foda, é da hora, né? Deve tá bem engraçado com essa voz mais fina. Ai, ai. Fala, Edson, belezinha, mano? Tudo bom? Pista proibida pra maiores de, pra menores de 18 anos. Eita, lasqueira. Essa pista é meio complicada. O negócio dela ali é meio complicado, né, mano? Nossa, velho, tem umas curvas lascadas nessa pista aqui, hein? Vou soltar um nitro aqui na reta. Nossa senhora.
Essa pista é chatinha igual o Fernão Dias. É chatinha mesmo. Essa pista tem muita curva. Nossa, curva insana. Esses áudios é muito da hora. Engraçado. Me derrubaram aqui! Me derrubaram aqui, ó. Nossa, bati. Muita calma nessa hora. Bora, Bill! Tá bom, segundo. Bora, Bill! Bora, filho do Bill! Derrubaram é demais, é da hora mesmo se me derrubaram aqui. Derrubaram aqui, ó. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Moisés Alcindo Cacela compartilhou. Fala, Moisés. Valeu pelo compartilhamento aí. Tamo junto. Bora, filho do Bill! Vamos, meu filho, vamos. Boa tarde, Giovanni. Tudo bem? Estrela sonora clássica. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Santos compartilhou a live. Receba. Valeu, Santos. Obrigado por compartilhar a live. Tamo junto. Nossa, tanto de carrinho. É difícil passar ali. Bateram tudo junto. Um do lado do outro. Top Gear é top, né? É, Top Gear da hora demais, o Vitor. É um clássico, né? Os melhores jogos de corridas aí da infância. Das antigas. Nostalgia pura. Quantas voltas tem essa fase aqui que eu não me lembro? Deixa eu ver. Nossa, seria insano, hein, Cristiano? Seria bem insano, mano. Pera lá, já volto, beleza. Bem difícil chegar esse número aí. Bem hard. Bora, filho do Hermes. E aí, Caio? Beleza? Bananana. Não vou abastecer agora não, hein? Vambora. Jogava mais madrugada eu e meu primo em Sampa. Olha aí, que top. Jogar de dois é mais da hora ainda, né, Vitor? Jogar de dois é mais divertido. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Emerson Augusto seguiu a página. Valeu, Emerson. Obrigado, Augusto. Obrigado por seguir a página. Seja bem-vindo. Edson Mendes compartilhou. Obrigado, Edson. Valeu por compartilhar. Tamo junto. Exclamação 75 no chat, galerinha. Ou clica no símbolo de estrelas do lado do chat de vocês aí. Confere se tem 75 grátis que o Facebook tá dando, beleza? Carrinho que bate-bate. Olha aí o Moisés. E aí, Moisés? Moisés já chegou na canção. Canção dos deuses. Quase bati ali na placa. Será que eu vou tentar pegar duas posições, velho? Não sei se eu consegui agora, mas eu vou tentar pegar duas posições em alguma corrida. Na hora que estiver chegando no final, eu vou soltar mais um nitro. Eu nem vou usar... Bora, Bill! Na última volta, eu nem vou usar pit stop ali, não. Vambora. Segue o baile. Se eu fiquei ruim... Ah, eu fiquei bem no grau, Caio. Fiquei bem no grau, viu? Nossa, não deu tempo. Valeu, Davi. Valeu, Wellington. Obrigado aí, o Jackson Oliveira também. Obrigado a todo mundo que tá clicando no likezão aí. Tamo junto. Sou patriota. Que isso, hein, Moisés? Brabo. Vambora.
Que pancada. Nossa, mano, essa fase é horrível. Essa fase dessas placas aqui, ó. Toda vez que eu vou virar a curva, eu bato na placa. Não, Carlos, tô devendo nenhuma, não. Paguei todas ontem que o pessoal enviou e paguei as que tava devendo também. Agora eu tô zerado. Horizon Chase Turbo? Conheço sim, ô Cristiano. Esse jogo eu já platinei no PlayStation 4. Fiz tudo o que tinha que fazer no jogo, mano. Muito top. Com a sorte que destrava todas as pistas. É da hora, né, ô Raios? Já vai lá pro final do jogo? Ainda tá com nasal? Como assim, ô Moisés? Eita! Tô nitrinha pra fortalecer. Jogo lindo, é top, né, Júnior? Joguinho topzera. Boa tarde, Júnior. Diretamente do Belém, Belém do Pará. Salve, salve, mano. Tamo junto. Seja bem-vindo. Você é o mesmo criador? Caraca, que massa, Cristiano. É como se fosse um... Ai... O Horizon é como se fosse um Top Gear remasterizado, né? Nossa senhora! Que isso? Essa fase aqui é horrível. Tem que recuperar aqui, senão vai dar ruim. 3.000? 3.000 é da hora também, né, Railson? Já zerei ele aqui também. O 2 e o 3.000. Já zerei os 3, na verdade. Nossa, não foi dessa vez, mano. Deu ruimzão. Não foi dessa vez. Lamborghini. Lamborghini eu nunca peguei pra jogar, não, Junior. Só joguei uma vez, mas nunca... Nunca peguei pra zerar, não. Só que eu não zerei o 3.000... 3.000, eu acho que eu zerei duas vezes ele, viu? Esse ano 2022 lançou o segundo Horizon Chase. Ah, aquele que tem o Ayrton Senna, não é? Tem o Ayrton Senna, se eu não me engano. Não sei se esse é o segundo, mas eu vi que tem um que tem o Ayrton Senna. Alcance de milhões, tá melhorando, tá, parece que tá voltando. Parece que tá voltando aos poucos aí. Eu selecionei ali, mano. Não sei se eu selecionei o mapa que eu já tinha. Que eu já tava. Eu acho que não precisa selecionar, não. Acho que já vai direto. Não sei se precisa selecionar. Acho que não precisa, não. Pra poder ir no país que eu perdi. Essa música é clássica. Essa é. Essa é das braba. Boa noite, Lilian. Tudo bem? Senhora, tem umas curvas insana. Bora, Bill! Bora, Bill! Você joga bem Top Gear 1, porque já estive zerando várias vezes. Mas essa última... Ficou muito no chat e jogou com a bunda. Entendi. É sobre isso, mano. Por isso que eu falo que jogo de corrida em live é difícil de jogar. Jogo de corrida... Caramba. Jogo de corrida em live é o jogo mais difícil que tem pra jogar. Porque se você piscou, bateu. Tirou o olho do jogo, você bate. Basicamente isso.
Mizenino! Sai da frente, miserável! Esse teclado do Google me tapeia! É, tem que ser tudo junto, bora, Bill! Bora, fi, tem que ser com dois i! Percebi esse jogo tem duas fases no Brasil. Essa música me emocionou, é da hora, né? Quase. Vou guardar esse nitro aqui, não vou usar agora não. Vou guardar pra mim não me lascar. Qualquer coisa eu já solto aqui. É tipo isso, Júlio. É difícil. Porque jogo de corrida exige muita atenção. Ainda mais Top Gear, né? Que tem umas curvas violentas pra virar. Mas esse password aí, o Washington, ele libera no modo amador, né? Esse Horizons. Do profissional aí do Champions é o outro. Eita lasqueira. Essa fase mesmo é no Brasil, que você perdeu também no Brasil. Ô louco. Só essas duas? O Marconi. Tá um nitro aqui, mano. Com uns dois pontinhos aqui só, já vou embora. Vai. Educated, nível Champions nessa pista do Brasil. Educated. Nossa, perdi a colocação. Eu devia ter abastecido antes, mano. Deixar pra abastecer na última volta não é recomendado, não. É meio tenso. Manual nunca joguei, Jeff. Tá batendo a chegada. Pegar duas posições. Vou tentar fazer isso aí, ô John. Tá fazendo isso aí alguma corrida. Na pista do Japão que meio que acontece. O que é? Pista do Japão que no meio da corrida anoitece? Ah, sim. Peru. É literalmente um Peru mesmo. Essa pista aqui. Fala, Gabriel Santos, boa tarde, belezinha? A próxima fase depois dessa que é a que eu perdi, né, eu acho. Que é a lascada. Rapaz. Essa pista aqui, o problema dessa pista é isso, mano. É o tempo todo. Praticamente o tempo todo com curva. Exige muita atenção. Nossa senhora. Quase. Tá perdendo, acelerando mais rápido que você, CPU. Tá, sai. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Viviane Bertin compartilhou. Fala, Vivi. Boa noite, belezinha? Tudo jóia? Boa noite, boa tarde. É isso aí.
Caralho, eu não tô aqui, eu não sei o que tem que fazer não. Cadê o pessoal? Muita calma nessa hora. Meu irmão perdi pra mim, quebrava os controles. Nossa, aí é foda, hein? Aí é sacanagem, hein? Quebrar controle é osso. Tá bom, terceiro. Valeu, Cleiton. Obrigado, Joseph. Obrigado, Diego. Valeu, Leandro Lima. Obrigado pelos likes aí, galera. Tamo junto. México, 6 voltas. No México agora. Altas pancadinhas. Olha que safado, mano. Ele bateu em mim e fez eu bater na placa. Me deu tipo um impulso. Esse Bernie incomodava demais. Tá mansinho ele. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Gilberto Gibson Ananias compartilhou a live. Mantenha pressionados o botão X e B. Aceleração não diminui. Não diminui nas curvas e nem bate nas placas. Mas se no caso, se não diminuir, eu bato, né? Por causa da velocidade. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Marcelo Augusto Rodrigues compartilhou a live. Geralmente o que eu faço é soltar o botão do acelerador. Obrigado, Marcelo Augusto. Valeu por compartilhar a live. Tamo junto. Obrigadão, mano. Banana. Boa tarde, Jairo, tudo bem? Muita karma nessa hora. Essa corrida tem 6 voltas. Acho que na hora que tiver faltando 2 eu vou abastecer. Praticamente será fazendo as curvas igual a CPU. É que ela nem freia direito, né, a CPU, pra poder virar as curvas. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Gilberto Kibson Anania seguiu a página. Comprei nada, Vivi. Mariane falou que tem bastante passagem. Pra poder comprar. Não precisa, tipo, comprar muito antecipadamente, não. Passagem não vai faltar, não. É de boa. Pra poder ir, sabe? Comprar uns dias antes. E todo dia tem passagem o tempo todo. E aqui, como muita gente não viaja pra São Paulo, não é muita gente, não, é pouquinha gente. O rodoviária daqui é pequenininha. Aí eles conseguem tranquilo. Top Gear 1 no PSP, top, hein? Show de bola. O dia que eu comprei tinha bastante mesmo, é, tem bastante. Sei, mais 2 pessoas comprou, é, então. Tem a rodo. Várias empresas, isso. Tem várias empresas e vários horários, exatamente. É de boa. Nem vou... Ah, mano, nem vou pegar não, velho. Só vai, mano. Vou tentar passar sem pitstop mesmo, galera. Vamos ver o que dá. Boa, galerinha. Passamos de 200 likes aí, ó. Valeu demais todo mundo que fortaleceu no likezão. Vambora, GG. Não precisou nem abastecer. Eu fiquei com 2 nitro aqui ainda, mano. Se eu tivesse soltado o nitro antes, eu tinha passado a máquina e ficado em primeiro. Paulo Santos, boa tarde, Paulo, belezinha? Mas como eu, ansiosa, já comprei faltando 1 mês já. Eita, aí sim, Vivi. Mas tá bom, pelo menos já tá no esquema, né? Pelo menos já tá tudo certo. Você já comprou a de ida e de volta, né? Brasil agora, galera, ó. 3 voltas. Essa fase no Brasil que é um saco. É muito hard essa fase, mano. De boa, Paulo. Graças a Deus. Belezinha.
ligado? Essa fase aqui é muito ruim. Começando pelas essas placas. Lascada. Gosto da música, a música é top mesmo. Lanchonete aqui perto. Comeu um lanchinho, Paulo, da tarde. Salve as árvores, não bata nelas. Bate nas placas ao invés das árvores. Ah, cara, olha isso, meu. Quando a gente vai à tarde, vai ser muito mais tranquilo. Mari vai conseguir? Ah, ela vai ter que só vai confirmar com a mãe dela, porque eu já falei agora. Agora ela tem que fazer o resto aí. Só agora eu tive condições de comprar um Super Nintendo. Boa, Gabriel. Deixa eu focar aqui, galera, senão eu vou perder de novo, mano. Eu não tô afim de voltar tudo, não. Perder de novo aqui é triste. Sim, Cristiano, de busão. Não tô afim de perder de novo nessa pista aqui, não, véi. Obrigado, amigo. Eu não tô você muito bem. Amigo. Júnior aí, compartilhou o live. Ai, cara, que árvores. Nossa, mano. Essas curvas lascam demais o player, velho. Ó. Essa pista aqui é muito lascada, velho, no Brasil. Lascada demais. Tá vendo que vai comer na janta? Tá cedo ainda. Ai, bati não, bati não. Tá calepau, e aí, Arthur? Esse calor, o açaí vai bem. Nossa, vai maravilhoso. Salgado, preço da passagem acima de 100, vendo aqui. Daqui pra São Paulo é 90, Cristiano. A gente tava vendo. 90. Mais ou menos. Fui sim, tava em casa e não tem como ficar sem comer nada à tarde. É, aí é complicado mesmo. PA pro Tietê, né? É, 90 pila. 90 pra ir, 90 pra voltar. 180 meu, 180 seu, 360. Salgadinho. Salve, David, beleza? Japão, Tóquio. 7 voltas, vambora. Você vai me dar as passagens? Doe. Olha, olha outra pistinha ruim pra fazer também, ó. Comida? Você come pouco, é de boa. E de volta ficou R$133? R$133? Ah, de boa, Vivi. Barato. Não ficou tão caro, não. Caraca, barato, Cristiano. R$27,80 só. De boa. Aqui que é caro, daqui pra ir. Pra São Paulo. Bem carinho.
carro, por exemplo, você não ia gastar esse valor. Nem a pau. O van, sei lá, a van também é muito mais barato. Eu lembro que quando eu fui pra BGS, eu paguei 70, acho que foi 70 reais na van, ida e volta. 70 reais, ida e volta. O busão é muito mais caro. Melhor Top Gear, Rolino? Esse é da hora, né? Vai dar bom, vai sim. Já deu, já deu. Amanhã tem live? Tem sim, Paulo. Sai da frente, menino. Fala, Bruno, beleza? E Nonato, tranquilo? E Cristiano Ribeiro? 2011 foi no show do Iron Maiden no Morumbi, São Paulo. Paguei 50, fui de caravana. Ah, olha aí, ó. 50 é ida e volta, né, Cristiano? Já inclui a ida e a volta. Galera, quem tiver chegando na livezinha, não esquece de clicar no likezão pra fortalecer nós aí, meus queridos. Clica no likezinho brabo aí, ó. Pra ajudar nós aí. Quem puder compartilhar também ajuda em dobro. Quem puder clicar nas estrelinhas do lado do chat e conferir, tem 75 gratuitas também. Ajuda mais ainda. Salve, Romário, beleza? Beleza, aí sim, Nonato. Aí é show, Cristiano. De boa, né? 50 pra ir voltar, tá ótimo. Bom demais. Top Gear 3000, eu já zerei aqui também, Ismael. Em breve nós traz ele novamente. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Obrigado, Volino. Valeu por compartilhar. Valeu, Gilvan, pelo segmento. Seja bem-vindo. Valeu, meu querido. Tá um litrinho aqui agora pra fortalecer. Esse primeiro lugar tá longe, mano. Tá doido, senhor? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Cristiano Ribeiro Caetano. Primeiro lugar tá correndo horrores. Valeu, Cristiano Ribeiro. Obrigado pelo compartilhamento. Prince of Persia? Rapaz, eu joguei a primeira fase desse jogo e já desisti, mano. Misericórdia com Prince of Persia. Difícil demais, mano. Zerar Top Gear 2 é pra poucos. Só zerei uma vez, ralei muito. Sim, Top Gear 2 é... É difícil mesmo, Edmur. Top Gear 2, qualquer vacilo ali é game over, mano. No nível Champion, nunca zerei. Championship no Top Gear 2 eu nunca consegui. Japão, 5 voltas, bora. É, eu peguei lá no grupo, Paulo. No grupo tava falando 51. Aí eu coloquei aí. Mas eu não sei se eu vou deixar aí, não. Vamos ver. Na tela. Não sei se eu vou deixar na tela marcada aí, não. ...61, assim, é porque eu bebi as que eu tava devendo, né? Bebi as que eu tava devendo e a galera que ajudou aí também já completou mais quantidade. Aí fiquei insano, aí deu pra ficar insano. Nó! Japão é chatinho. Pior que é. As pistas de noite que é facinho de você bater, né? Tem que tomar cuidado. Uns meses atrás era um recorde de 60. É, então. Agora já tá em 72, você tá doido. Insano, filho. Você tá maluco. Quebrar recordes agora tá cada vez mais difícil. Cada vez mais hardcore.
Ah, eu acho que eu não devia ter feito isso. Soltei nitro na hora errada, velho. Era pra ter esperado um pouquinho. Na reta. Vacilei. Vacilei bem vacilado. De uma em uma, é tipo isso, Paulo. De uma em uma mesmo. E pra chegar nesse número aí é embaçado, hein? Vai ficando cada vez mais insano. Carrinho safado, sai da frente, menino. Top Gear é topzera, ô, oh, com certeza, Jefferson. Coisa linda, coisa bela. Toda hora que eu vou tentar passar alguém, eles me atrapalham. Rapaz. Sai da frente aí, ô, filho do Bill. Só agora. Lembrou da minha infância? Olha esse, Cícero, boa. Infância total, né, esses games. Joguinhos clássicos. Salve, Francisca, belezinha? Lembra de mim? Lembro sim, Francisca. Você apareceu ontem aí, né? Vou soltar um nitro ali em cima, porque é a última volta. Aqui agora dá bom. Uhul. Lembro, lembro sim, Francisca. Senhora, olha o tanto de curva essa parte. Nossa, essa plaquinha judia. Mas tá bom, acho que já vai dar, ó. Vai dar GG. Boa, garoto. Obrigado, Gilberto Júnior. Valeu pelo compartilhamento aí, tamo juntão. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Gilberto Júnior compartilhou a live. Tararara. Essa pista do modo championship é chata. É chata, tem vários obstáculos na pista, né, mano? Obstáculo pra garai. Tá doido. Carro branco Sidewinder. Era baseado na Ferrari 288 GTO. Olha aí. Ferrarizinha. Obrigado, Cícero Fernandes. Valeu pelo compartilhamento, Cícero. Bora. Que hora você vai lá? Ah, então, minha mãe falou que umas 7h30, 8 horas, eu acho. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Cícero Fernandes compartilhou a live. Pam, pam. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Deucliciano da Silva Neto seguiu a página. Entendeu? Nossa, nem vi. Salve, Clever, beleza? Olha, quem também carinho me bateu em mim ali. Salvo eu. Pa-pa-pa-pa-pa-pa-ra-pa-ra. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Edson Santos compartilhou a live. Obrigado, Edson. Valeu por compartilhar a live. Final lap. Tá, vou soltar todos os meus itens aqui agora. Começando um aqui. Sai da frente, miserável. Vai, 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 vai. Nossa senhora, o carrinho roxo tá rápido, hein? Olha! Nossa! Meu amigo, no finalzinho deu ruim, hein? Que droga!
Preguiça, nem me fala, Paulo. Tá doido. Ó o pó. Seu jogo favorito de PS2? PS2? GTA? É, God of War? Resident Evil 4? Bully? Black? Midnight Club 3? É, Need for Speed Underground? Need for Speed Most Wanted? Tem vários. PS2 é muito jogo bom também. O melhor é o roxo. Costumei jogar com o branco, eu gosto do branco. Econômico. É bem econômico. Galera, falta 8 likezinho. 8 likezinho pra gente bater 300. Se puder fortalecer nós aí, ó. Gosta do branco também, Vivi? O branco eu acho que é o mais fácil, né, de jogar. Porque ele é mais econômico. Tem fases que você não precisa nem abastecer com ele. Só vai. É o simplesmente só vai. Bateu mais de 130, o alcance parece que tá voltando, Paulo, aos poucos. Só que não tem muito seguidor na live, não. Não sei se é porque o seguidor da página não curte muito Top Gear, ou não sei se é, não sei porquê. Ou se não recebeu notificação mesmo. Mas seguidores mesmo não tem muito aqui hoje, não. Qual que é esse jogo? Esse aqui é o Top Gear 1. Gosto da trilha sonora desse game, é top reminder. E aí, João Augusto, boa tarde, belezinha? Como assim no canal? Virar apoiadora? Você fala, Francisca? Pra virar apoiadora, do lado do seu chat tem um desenho de uma bandeirinha verde com um coraçãozinho dentro. Você vai clicar nessa bandeirinha verde e vai virar apoiador por aí. Não vou abastecer ainda não, vamos esperar um pouquinho. É o mais fácil, mas em compensação é o que menos dá emoção. Dá menos emoção. Joguei muito Top Gear, da hora, né, João? Clássico. Obrigado, Guilherme Vargas. Obrigado, o Eric também. Caraca! Tô quase alcançando o primeiro lugar. Vamos lá, vamos lá. Nossa, mano. Ó, minha tela acabou de apagar. Mas na live pra vocês não aparece isso, né? Pra minha live a tela apaga, mas pra vocês continua normal. Loucura, mano. Esperar chegar meu outro cabo que eu comprei, vamos ver. Se eu trocar no cabo, vai melhorar esse BO aí. Valeu, Tuan. Obrigado por compartilhar. Agora eu não lembro se era a última volta ou se não era, mano. Não lembro agora, eu acho que é a última volta, velho. Acho que eu não precisava ter ido. Não, não era. Ufa. Não era. Me viu, ô louco, sempre vejo o Tuan. Boa tarde, beleza? Sempre tô de olho. Essa gasolina aqui, será que dá, velho? Vai ter que dar. Dá sim. Não bate não, pelo amor de Deus. Bater no finalzinho aqui é triste, hein? Vai, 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 que dá pra passar roxo ainda, mano. Vai, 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 vai.
Ah, que raiva, não deu. Sonic 1? Sonic 1 eu joguei esses dias, Francisco. Eu joguei essa semana. Foi, eu acho que foi terça-feira que eu joguei. Olha aí, a Francisca conseguiu resgatar 75 estrelinhas. Ô, Francisca! Francisca Rodrigues resgatou 75 estrelas grátis. Ai, mano, você não meteu uma dessa não, né, tua? Eu sou o de cima. Eu não fico em cima não, mano. Vamos lá, galera. Tamo junto, Francisca. Obrigado por ter conferido as estrelinhas mandadas pra nós aí. Obrigadão, viu? Isso aí, galera. Cliquem nas estrelinhas do lado do chat vocês aí também, que vocês podem ter 75 grátis. Vambora. Esse Tuan. Esse Tuan inventa cada coisa. Que não bate no poste pra pegar duas posições? Vou tentar fazer isso. Primeira vez que eu joguei Top Gear. Pera aí. Lembro que mais batia nas coisas do que corria. Normal, normal. Top Gear é assim mesmo, Andressa. Você não tem costume de jogar. Você não tem costume de jogar, dá ruim. Se lasca muito. Batendo o tempo todo. Na primeira corrida do jogo, você já dá game over. Bom sempre Super Nintendo fliperama nas locadoras. Eita, boa, Bruno, é isso mesmo. Top demais. Caramba, rapaz, que pancada que eu dei ali. Não, na curva não. Nunca solte nitro na curva. Então quer dizer que você tá torcendo pro de baixo, então, Tuan. Casa do chat, você olha mais pro de baixo? Entendi. Tem que olhar pro de cima, pô. Simbora, Francisco. Aí, filho do Bill. Nossa, quatro voltas ainda. Ó, eu tentei tampar ele, mas não deixa. Ele passa mesmo assim. Pilantrinha, né? Bora, Bill! Bora, Bill! Ah, ele já foi pra abastecer. Olha a combustível dele. Bem menor do que o meu. Sai de mim, ô miséria! Ai, ô miséria! Boa, velho! Caraca! Freia! Tenho dois nitro. Bora, fim do frio! Profissional, Danilo. Toda hora eu tô batendo nessa parte. Isso é bom, mas nunca iria ganhar. O Lucas, ele ganha até jogando com a luva. Ô louco, bicho. Boa tarde, Reginaldo, beleza? Tá paz, tranquilo? Graças a Deus. É nóis, Reginaldo, tamo junto. Seja bem-vindo. Já
Já passei, eu tô. Aquela pista que tem um formato feio lá, já passei já. Mas vai vir outra, eu acho, mano. Eu acho que tem mais pista com aquele formato lá, viu? Pelo que eu lembro, acho que tem. Hã? Quase bati. Mano, eu não sei se na cidade de vocês tem pamonha. Não sei se é em todo lugar do Brasil que tem pamonha, mas vocês já comeram pamonha? Vocês gostam de pamonha? Eu gosto de pamonha doce. A salgada eu não sou muito fã não, mas a doce eu gosto. Inclusive faz milhões de anos que eu não como uma pamonha, mano. Milhões de anos que eu não como uma pamonha e hoje eu vou comer. A vida do crente não tá fácil. Hoje não, Francisco. Foi ontem. Tem, não gosto. Minha mãe faz, olha aí, top. Recife, aqui tem em toda a esquina. Gostoso, né, Clássico? Fazia muito tempo que eu não comia, mano. Pamonha salgada você nunca comeu? Explicar o que é pamonha? Nossa, difícil, hein, mano? Como é que eu explico? Bora, Bill! Alguém consegue explicar pro V o que é uma pamonha? Feita de milho, com põe queijo no meio. Depende, né? Não é todo mundo que põe queijo no meio também. Você é um amigo. Tem gente que põe, tem gente que não. Mas com queijo no meio fica bem melhor. Salgada de jeito nenhum, é. Também não gosto não. Gosto da doce. Eu gosto de pamonha doce, Paula? Eu também, eu tô comendo a doce aqui. Minha mãe trouxe uma pra mim que faz muito tempo que eu não como uma, velho. Rapaz do céu, não lembrava nem do gosto aqueles, né? O V, o Vivi, ele não é daqui do Brasil. Londrina tem uns mercadinhos que vende? Pamonha, munguzá, só doce, salgado não? Esse munguzá, eu acho que eu nunca comi não. É sim, Clayton. Você tá com selinho de apoiador. Você tá com selinho de apoiador normal. Mas vem uma maciota. O seu apoiador, ele tinha vencido? Chegou a descontar lá e renovou, alguma coisa assim ou não? Porque o seu selinho tá aí normal. Sem política no chat aí, galera. Please. Isso, nem vi meus nitros, nem vi que a fase tava acabando, na verdade. Obrigado, Ivaldo. Valeu pelo segmento aí, seja bem-vindo. Milho cozido, leite condensado e leite de coco? Deve ser bom. Ô louco, sério, Andressa? Tem que olhar pro meu carrinho, pô. Eu sou de cima. Você é um amigo. Mário Colosso compartilhou a live. Valeu, Mário Colosso. Obrigado por compartilhar a live.
alguém que é preguiçoso, lento ou palerma? Ué? Ah, pamonha, verdade. Pamonha serve pra uma ofensa também. Pamonha serve pra uma ofensa, né? Tipo, ah, você é um pamonha. Mas não é pamonha ofensa, não. É pamonha comida mesmo. Oh, meu Deus. Isso é mais rápido. Essa é chata, mano. Só de boa, Mario Colosso. Pamonha salgada é ruim pra caramba. Ai, eu também não curto pamonha salgada, não. Eu só gosto da doce. Pamonha salgada eu não curto. Aqui em casa, vários deles. Vários pessoal aqui em casa curte a salgada. E hoje eu não curto. É muito diferente da doce salgada. Não tem nem comparação. Ainda está com saldo para renovar, Cleiton? Você sabe mais ou menos o dia que vence? Eita lasqueira. A mãe ofensa também já conhecia? Intimidei de encontrar informação na Wikipedia, pior que encontro mesmo. Facinho, facinho. Três voltas. Essa daqui não é tão difícil não, né, Mario? Eu quero é tentar pegar duas posições. Minha mãe faz com açúcar. Sal ou açúcar? E os dois juntos? Eita! Olha aí. Vou abastecer agora não, vambora, vai, segue o baile. Segue o bailão. Duas voltas ainda. Na próxima acho que vou abastecer um pouquinho. Vou guardar esse nitro. Que pancada. Eu gosto mais é do quiz. Quiz? Eu prefiro pamonha. Bem mais. Não precisa abastecer? Dá pra arriscar não, Júlio. Dá pra arriscar não, minha coisa. Tem mais uma volta ainda, velho. Eu não abastecer, vai dar ruim. Aí tá ótimo, vambora, vambora. Só vai. Agora tem uns nitrinhos pra usar, já usam aqui pra pegar velocidade. Gosto de comer o milho mesmo, milho cozido? Nossa, milho cozido é muito bom, né, Andres? Eu gosto de milho cozido, velho. Tá com salzinho ali, ó. Tá com salzinho no milho. Fica muito top. Eita. Ô, louco, ó o carrinho, mano. Me passando, sai daqui, ó, filho do Bill. Tá rápido demais pro meu gosto. Tá soltando nitro também, ô máquina? Pera aí, véi. Vai me passar não, minha filha. É o quê? Mano, que sacanagem. Não acredito, cara. Eu bati na última árvore, mano. Se eu não tivesse batido naquela árvore, eu tinha ganhado. Bárbara de Oliveira compartilhou. Que mix top gear da hora, né, Flaviano? A trilha sonora é show. Você é um amigo. Mary Lucia compartilhou a live. Eu gosto de fazer receitas brasileiras. Boa noite, Bárbara, belezinha? Obrigado, Mary Lucia, pelo compartilhamento também, tamo junto. Pão de alho é bom demais, né, Vê? Cuscuz feito na hora, manteiga e um café quentinho. Não precisava abastecer? Ah, na dúvida, mano. Na dúvida eu não arrisco, não. Bateu na árvore disfarçada de poste. Foi triste, hein, mano? Manteiga eu não coloco não, Andressa. Eu coloco só, como só o milho mesmo, cozido. Não coloco manteiga não.
consigo lembrar o dia que é nova. Se eu não me engano, você consegue ver nas configurações lá da Play Store, o Clayton. Lá em seus... na parte de... tem uma parte lá que você consegue ver o dia que vence, se eu não me engano. Lá na Play Store. Fala, Anderson, beleza? E aí, Mari Lúcia, belezinha? Se perde, mas se acha. Olha aí. Vai indo em frente que atrai vem gente. Sempre. Sempre atrás tem alguém, né? Receba, Francisca. Receba. Quase seria o Top Gear da missão final. Eu bati o NPC e ganhou. Vixe, Flaviano. Trollou, hein? Aí, trollou. Boa live. Tamo junto, Mário Lúcio. É nóis. Salve, Saulo Andrade. Beleza? É Emerson VBL mesmo, Elvis. É Emerson VBL do jeitinho que tá escrito aqui. Obrigado. Lá no YouTube você encontra. Ei, Raimundo, beleza? Sempre, aí sim, tamo junto, Mari. Parabéns. Como é que é? Como é que é o quê? Fala, Patrícia, belezinha? Bora, filho do Bill! Bora, filho do Bill. Boa tarde, Elcio. Tranquilo? Valeu por compartilhar aí, mano. Opa, beleza, Volney? Tranquilo, graças a Deus. Jogos preferidos de corrida é o Top Gear, né? Top. Top Gear, show de bola. Coisa linda, coisa bela. Uhul. Quase, hein? Como manda esses áudios? Exclamação sons. No plural. Digita aí no chat. Francisca. Digitando exclamação sons aí no chat, vai aparecer todos os áudios disponíveis. Pra você usar aí no chat aí também. Ai, tomei. Nossa senhora. E aí, Raimundo, beleza? Raimundo, você tem que compartilhar a live em modo público. Pra poder aparecer pra mim que você compartilhou, porque pra mim não apareceu, não. Compartilha a live em modo público. E aí vai aparecer. É exclamação, sons, Francisca. Você tá colocando... você tá colocando interrogação. Boa noite. Agora sim, Raimundo. Agora foi, hein? Agora compartilhou. Valeu, meu querido. Obrigado por compartilhar aí. Boa noite. Fui tapiado. Fui tapiado. Você é um amigo. André Lúcio compartilhou a live. Obrigado, André Lúcio. Valeu pelo compartilhamento aí também. Tamo junto. Galerinha que estiver chegando na live, galera, não esquece de clicar no símbolo de estrelas. Cliquem nas estrelinhas do lado do chat de vocês aí, galera. E confere se tem 75 estrelinhas de graça, tá bom? O Facebook tá dando aí pro pessoal que acompanha a live, dá aquela conferida básica. Cara. Receba. Obrigado, Alcides. Valeu pelo compartilhamento também, Alcides. Tamo junto. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Alcides Bruno Ribeiro compartilhou a live. Terceiro? Tá bom. Dando deu pra classificar. Obrigado, Thaís. Valeu, Vitor Hugo.
Obrigado, Adelino. É top, né, Arlindo? Trilha sonora maravilhosa mesmo, mano. Tá doido. Coisa linda, coisa bela. Emerson Fittipaldi. E aí, Elcio? Só de buenas? Nossa senhora, olha essas curvas. Tá doido, senhor? Exclamação sons, tem que digitar junto, Francisco, pra poder aparecer. Aí aparece no chat todas as opções que você tá usando. Não tem como oferecer, ô Tuan. Até chegar aí já estragou, mano. Eu não quero mandar uma coisa estragada, entendeu? Obrigado. Salve, Bruno! Tudo jóia? Boa, galera! Falta 6 likezinhos pra gente bater 400. Vamos que vamos! Só bora! Churumela? Churumelas? Que isso, mano? Que palavra diferenciada é essa? Nitrinho? Nossa senhora! Que pancada! Menino, era pra ter passado ele, velho. Muita piada, hein? Aqui na minha cidade tá muito frio. Muito frio aí hoje, Elcio. Inventava pelo Tuan. Foi inventada pelo Tuan, né? Tuan que inventou essa palavra aí? Três voltas. Vambora. Obrigado, Iago. Valeu, Felipe. Valeu, Reginaldo. Valeu, Marcos. Obrigado, Valéria. Valeu, Leandro Vicente. Everton Ricardo. Obrigado pelos likes aí, galera. Todo mundo tá fortalecendo o likezão aí, ó. Todo mundo tá compartilhando também. Tamo junto. Vambora. Bora que bora. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Everton Ricardo compartilhou. É o Zodão da cidade dele. Obrigado, Everton. Valeu por compartilhar a live. Tamo junto, mano. Duas voltas. Ei, rapaz. Fala, Rodrigo Souza. Boa noite, belezinha? Tudo certo? Começou a travar? Aí é troll, hein? Aí, isso não é bom. Agora, será que é a internet? Vamos, meu fio. Deve ser, né? A NetNet. Nossa. Receba, Francisca. Aqui tá normal? É, deve ser a internet do Paulo mesmo. Tá deixando a desejar. Tá
Fala, Tony, boa noite, belezinha? Luan também tá normal. Se travando não, Marlon? De boa, né? É a internet do Paulo mesmo. Usar os três nitros? Pois é, mano, eu nem vi que eu tinha mais nitro lá. Acabei nem usando. Vacilo. Internet do Paulo não comeu rapadura. Tá normal, né, Francisca? Boa noite, Miltair, beleza? Bem-vindo. Minha também tá normal, o Paulo esqueceu de pagar a internet e tá reduzida. Boa tarde, Samantha, como é que você tá? Belezinha? Tudo certo? Tá chegando, Samantha. Você vai aparecer por lá, Samantha? Tá chegando, hein? Falta pouco. Já é começo do mês que vem, né? Dia 8. Sabadão. Menos de um mês. 3 semanas, mais ou menos. Carro vermelho tá manifestado? Como assim? Carro vermelho. Nossa, mano, tinha nitro ali, velho. Esqueço de usar, mano. Fala, Dário, boa noite, beleza? Levar a dose de petróleo pra você, se pá, até vou. Tem uns 3 amigos streams que vão aí, ó. GG. Top, Samantha. Vê se você entra também lá. Né? Sabadão. Vê se você consegue pegar o ingresso pra você ir também. Aí é da hora, hein? Fechando pra valer. Ah, sim. Tá bem chatinho, né? Essa música aqui é da hora, hein? Resident? Já sim, Dario. Eu joguei... Que dia que eu joguei Resident? Quinta-feira. Antes de ontem eu joguei Resident Evil 2. Classicão. Aqui no canal. Ô, oh, bosta. Que troll. Colocou filtro? Sim, tá com filtro, Samantha. Tá com filtro, senão dá ruim. Top Gear sem filtro é embaçado. E aí, Valéria Soares, tudo bem? Usa o nitro nessa reta, é, na retinha é a melhor parte pra usar, né? Essa corrida é curta. Ah, já tá no final já, ó. Só bora. Um aqui agora. Insano. Senhora, o carrinho roxo tá vindo bombando, mano. Sai de mim, meu filho. Não vai passar, não. Não vai passar, não, que essa corrida é minha. Não posso bater, mano. Ai, cara. Ele tá na minha cola, velho. Se eu bater, eu perco, hein. Vai, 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 vai. Vai. Quase, mano. Pior que parece mesmo, Els. Pior que parece mesmo, sentado com a perna dele pra frente ali, né? Reta pra frente. Boa. Em terceiro, 59. 59, olha só. Por um eu não fico em segundo.
Obrigado, William. Valeu, Adriano. Valeu, Elvis. Obrigado, Célio. Valeu, Cássio. Obrigado pelos likes aí, meus queridos. Valeu pelo todo mundo que tá fortalecendo aí, galera. Todo mundo tá fortalecendo a livezona aí. Profissional? Sim, esse é profissional. Tá no profissa. Cuidado com a pista de Bordeaxos. Difícil essa pista aí, né? Eu nunca reparo muito no nome das pistas. Lá vai. Ele abordou. Bordeaux. A pamonha foi dia. Foi dia mãe que fez? Se foi minha mãe que fez? Não, eles compraram. Provavelmente comprou, Paulo. Vão fazer, dá bastante trabalho. E a gente fazia na roça antigamente. Uma volta já, mano. Vamos lá, vamos lá. Bora, filho do Bill! Bora, filho do Bill! Boa noite, Nelly. Tudo jóia? Oh, caramba. Ai, bate não. Nossa. Deu muito bom essa corrida, não. Ele é bordô? Oxi! Bordô? Que estranho, que diferença, Samanta. Caraca, diferença grande, hein? Boa tarde, Nelly. Belezinha, Nelly. Tudo bem, graças a Deus. Uso nitro? É, usei ali no finalzinho, mas não deu bom, não. Vontade de comer um requeijão feito na roça. Um cafezinho quentinho. Top, né, mano? Hoje eu vou no aniversário mais tarde. Aí o bucho já fica preparado pra mim, porque eu vou comer horrores. Aí minha perna tá doendo, mano. Tô meio ruim pra andar ainda, velho. Perna direita tá só bagaço. O Bill é seu filho? Não, né não. Eu não tenho filho não, Anneli. Bill é um meme que tem na internet. Francês, né, filho? Fazer biquinho pra falar qualquer coisa. Nossa senhora, é francês? Oxi. Foi malhar hoje? Não, hoje eu não malho dia de sábado, Paulo. Dia de sábado eu nunca vou, não. E aí, Gabrielzinho Góis? Salve, salve. Boa noite, mano. Bem-vindo aí, meu querido. Ela faz o presságio dela. Você viu só? Segunda dama nessa live, Soninha. Primeira dama é a Marina. Paulo concorda comigo. Marina, misericórdia. Cancela Marina, Samanta. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Gabrielzinho Boas compartilhou a live. Vi no grupo algo e pensei que era você malhando. Não, é eu não. É o outro Paulo que malha final de semana também. E eu não malho final de semana, não. Puta que pariu, velho. Nem vi, mano. Quantas voltas faltam? Deixa eu ver aqui.
4 voltas ainda, rapaz. Dá pra pegar a primeira posição? Dá, dá pra pegar. Se não bater muito, dá bom. Sábado a gente malha a perna? Eu malho quarta-feira, os perna. Toda quarta. Sabadão não malho, não. Sabadão tá de boa. Descanso, né? Descanso. E aí, Lucão? Só de buenas? Lucão casca grossa? É só pegar o jeito, exatamente, bonito. É só pegar o esquema. É só pegar o jeito que dá GG. Na próxima volta eu vou abastecer, hein? É, pra diferenciar, verdade, o Oliver Poe. É, o que ele coloca no o que ele coloca no Facebook dele é isso, né, Oliver? Ele coloca de Oliver Poe, então. Chamar de Oliver Poe tá de boa. Essa parte aqui que é chatinha de passar. Ai, cara, perdi, mano. Exatamente, ô Samantha, exatamente isso. Exatamente isso. Sábado a gente comer. Ficou malhei. Aí na semana que vem, aí você pega e malha pra perder o que você comeu no final de semana. E assim vai indo. E assim sucessivamente. Ó, palavrinha chique, hein? Sucessivamente. Coisa linda, coisa bela. Rapaziada. Boa, garoto. Essa coisa aqui é ruim de vir, mano. Esse pit stop aqui é horrível. Vambora que vai dar. Vambora, vambora, vambora que vai. Vambora que vai. Tá recuperar a posição aqui agora. Pelo menos um terceiro. Será que dá, velho? Porque primeiro já era. Pode esquecer. Tá lá no fim do mundo já. Terceiro já não vai mais. Primeiro já não vai mais, não. Troglodita? Caraca, meu irmão. Não é possível, mano. Nossa senhora. Que troll, velho. Que troll aquele negócio ali. Menino. Menos de meio tanque, dá pra terminar. É, eu enchi só um pouquinho. Mas deu ruim ali. Te deixei avisado, viu, Emerson? Joga Yoshi no buraco, faz mal à saúde. Eu não faço isso não, Nayara. Primeiro jogo a gente nunca esquece. Com certeza, Dimitri. É inesquecível, né? França. Agora eu tenho que ir bem. Agora eu vou ter que ir bem nessa fase aqui. Agora eu vou ter que ir bem. Nossa senhora, essa fase aqui tem umas curvinhas lascadinhas ali. Tem 6 voltas, vou precisar abastecer uma vez. Opa, nossa senhora, eu já tomei uma pancada ali, velho. Faz parte, faz parte. Já passou raiva aí. Aquele pit stop de pegar na fase anterior lá é horrível. É facinho de você bater naquele pit stop. Essa pista é um inferno, é chata mesmo. Tem umas curvas aqui. Ah, essa pista aqui é das árvores, velho. Aquelas árvores de uva, sei lá o que é aquilo ali. Seis não precisa? Só se não bater muito, né, no caso, né? Dá pra passar? Também não precisa abastecer? É, se bem que essa daqui é curtinha a corrida, parece, né? Ou não? Mapa? Ai, cara, essas árvores, mano do céu. É muita trollagem. Voltei, fala Carlos. E aí, Adalto? Boa noite, beleza? Todas da França não precisa? Ô, louco, sério? Só o carro branco, no caso.
Tá o Netrink na reta aqui agora. Meu amigo. As plaquinhas judia, né, velho? Essa corrida aqui eu não posso ir mal, não, velho. Preciso ir bem nela. Nossa senhora, tem até pedra no chão aí, lascou. As pedrinhas estão lá demais. Pera aí, galera, já colei o chat aí. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Robson Nascimento seguiu a página. Obrigado, Robson. Valeu pra seguir a página. Duas voltas. Tem um nitro. Vai ter que dar. Bate não, bate não, bate não. Nossa. Ai, ai. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Antônio de Pádua compartilhou a live. Valeu, Antônio. Obrigado por compartilhar. Meu Deus, obrigado, essa placa judia demais, você mano. Você é um amigo. Lemar Nogueira compartilhou a live. Tá, ah, vou arriscar passar 100. Vamos lá. Vai que dá. Obrigado, Neymar. Valeu por compartilhar também. Não, soltei... Ah, cara, eu não boto fé. Soltei dentro na hora errada. Mas vai dar ainda. Ainda vai dar. Aí, garoto. GG. Boa noite, Pierre, beleza? Essa oveira é mais um disfarce de poste. Troll, né? Troll demais, não dá pra bater muito, dá pra passar sem abastecer, é isso aí. Roxinho não corre nada, mas na curva, lindo em todas, mais vantajoso. O roxo, tava no grau ontem, um pouquinho, né, Yara? Um pouquinho bom. Qual é o melhor, pão de queijo, pão de batata, o pão de alho? Galerinha, pão de alho. Uhul. Pão de alho é bom, hein? Pão de alho é uma delícia. Esse é o top das galáxias, da hora, né, Neymar? O jogo no console é diferente, eu zerei mais de 300 vezes no console e algumas no emulador. No emulador a quantidade de consumo de combustível é diferente, console mais rápido. Ué, capaz, Júlio, ô louco. Sabia não. Nunca duvidei, deu boa, deu boa. Vambora. Nem vi quantas voltas tem, vamos ver. Obrigado, amigo, você é um amigo. Paulo Oliveira. Foi ruim? Obrigado, Paulo Oliveira. Valeu por compartilhar a live também. Tamo junto, meu querido. Tava dormindo. Capaz, Carlos. Pegou Paulo vírus, é? Pão com alho deve doer a alma. É, aí o bicho pega, hein? Ai, cara. Tem umas curvas aqui que judia, hein? Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota. Certo? Ô louco! É o quê? Que nome é esse, mano? Como assim, velho? Três voltas só, Tony? Ah, então de boa. Voltei, fala Edson. É verdade que o Júlio falou? No emulador gasta mais rápido, então? Caraca, velho. Você viu, Paulo? Você é um menino. Que nome é esse, mano? Como assim, velho? Nome pesado, hein? Olha isso, eu até desconcentrei aqui agora. Que nome é esse, rapaz? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Rubens Alexandre compartilhou a live. Dormiu com vontade mesmo, esse Carlos, hein? Formado dessa vez me lembra as botas. As meninas me derrubaram aqui! Super poderosas. Carai. Do nada, né, mano? Receba! Me derrubaram aqui, ó. Galera, cliquem nas estrelinhas, pessoal. Às vezes vocês ganham estrelinhas e nem sabem.
Clica nas estrelas do lado do chat de vocês aí, ó. E confere se tem 75 grátis. Tá no profissional, Paulo Vinícius. Caraca, mano, já era a última volta, velho. E aí, Jederson, beleza? Reclamar eu durmo mais, ô louco, Carlos. Você não era assim? Terceiro, tá bom, tá bom. Opa aí. O Dilma ainda vai pagar doses assim? Pagar doses assim? Assim como? Fala, Haroldo. Boa noite, Haroldo. Beleza? Muito bom, Top Gear. Até hoje eu jogo no meu PlayStation 2. Olha aí, top demais, Charles. Show de bola, mano. Bora lá. Tô aqui na loja, mas tô vendo a live. Não sei se viu minha mensagem. Vi se mandando aqui. Igual da figurinha? Ah, tá doido? Aí judia aí no bico? Nu! O bico é insano, hein, mano? Foi ruim. Bebe uma, já capota. Me derrubaram aqui! Me derrubaram aqui, ó! 500! Coisa linda, coisa bela! Sai de mim, ô miséria! Pensando em jogar o Mario Kart, galera, depois que eu zerar esse. Pra aproveitar o embalo em jogos de corrida. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Jederson Pagani compartilhou a live. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Haroldo me derrubaram é viciante, né, Matheus? Concordo. É da hora demais. É da hora demais, mano. O bico do urubu. Tá louco, Samantha. É tão bom o Mario Kart. Aproveitar o embalo de jogo de corrida. Bora, Bill! Bora, Bill! Nossa senhora. Obrigado. Bora, filho do Bill! Sou capim canela, compartilhou. É o quê? Que nome é esse, mano? Caraca, a galerinha tá vindo com os nomes diferenciados na live, né, mano? Caraca, velho. Que isso, mano? Mario Kart de Nintendo 64, eu vou jogar essa semana. Me derrubaram aqui! Me derrubaram aqui! R3 ou nada. R3 eu fico muito perdido, mano. Misericórdia. Tá maluco. Loucura. F-Zero. F-Zero é legal também. Só não manjo muito, mas dá pra jogar também um pouquinho, né? Pra dar aquela brincada. Me derrubaram aqui, ó! Quero café. Quero café! Isso aqui é uma porcaria. Putz grila, mano. Tá vendo só? Eu não reparo, velho. Eu não presto atenção na corrida. Aí na hora que eu vou ver, já acabou e eu não usei os nitro, mano. Que ódio. Seis voltas, mano. Essa pista aqui tá meio diferente. Essa pista aqui tá meio diferente também, hein? É da SNES ou tem Mega também? O que? O F-Zero? Júlio? Receba. F-Zero é do Super Nintendo. Se tem pra Mega Drive, eu não sei não, hein? Eu nunca vi.
sem precisar entrar no pitch. Nessa 6 voltas não vai precisar, né? Se ir tranquilo. Se não usar nitro, você passa de boas. O nitro gasta mais gasolina, né? Fala, Marcelo. Beleza, Marcelo? Ah, tem que trocar um pouquinho, né, Marcelo? Usar um pouquinho de carro também, né? Miserável é um gênio, mas tem, Francisco. Exclamação miserável. Um acento. Um A. Exclamação miserável. Ai, caramba, o pessoal mandou aí. Ah, minha live, sem jogo de Mega? Jogo alguns de Mega também. Jogo jogo de Mega também. Eu joguei alguns já de Mega. Que nada, Leandro. Foi de boa, mano. Foi sossegadinho, velho. Bebi uma quantidade boa, mas não chegou nesse nível, não. Só de boa, Leandrão. Ô, miserável. O miserável é um gênio. O cara nem disfarça, né, Carlos? Você é louco? Aí, ó, Francisco, soltou, ó. Jogava esse jogo, era um Super Nintendo? Ganhava esse joguinho? Olha aí, boa, Carlos. Suave, aí sim, Leandrão, brabo. Vai fazer livezinho hoje, Leandro? Beleza, você jogou Red Rush 3D do PS1? Road Rash? Road Rash eu joguei, mano, mas é muito tempo atrás, Marcelo. Joguei há muito tempo atrás, na época do PlayStation 1, inclusive. Em emulador, assim, eu faz muito tempo que eu não jogo. Acertou, miserável. Esse jogo no Nintendo. E tem o Super Mario Bros. Aí sim. Também outro jogo bacana, Super Mario. Boa, cara. Super Mario Bros. É da hora, né? Última volta, galera. Será, mano? Vou ter que parar no pit stop ali, velho. Vou parar um pouquinho ali, não vou arriscar, não. Tá muito arriscado isso aqui. Nem que eu seja pra encher dois, três pontinhos ali, senão. Fechei a live agora, vou abrir umas 8. Live do apoiador. Ah, tá. Você já fez. Ah, não sabia não. Achei que você não tinha feito hoje ainda, não. Vai jogar o que na live do apoiador, Leandro? É, agora foi eu, Tony. Guardei ali pra poder soltar depois do pit stop. Só que eu perdi muita colocação, mano. Vai, pega, terceiro. Ah, não era. Não era o terceiro. Tem jogo até do Mario Raposo. É o Super Mario Bros 3, Carlos. Horizon Chase e Turbo. Ah, olha aí. Olha aí. Itália, 3 voltas. Horizon Chase e Turbo eu já platinei no PS4, Leandro. Bom pra caramba, mano. Jogão. Jogão. Salvei nas 3 dificuldades, muito bom. Tenta salvar a Top Gear 2 e 3. O 2 e o 3 já zerei também. 2 e o 3 é show de bola. Asphalt 8 ou 9? Asphalt eu joguei no celular na época, muito tempo atrás. E aí, Tati? Reta perfeita pra Nito, verdade, mano. Essa fase aqui parece o desenho do mapa dela, ó. Parece que tem uma criança, tipo, deitada com os braços pra cima.
É da hora, né, o Adalto? Horizon Chase e Turbo é show de bola, jogão, mano. Como se fosse um Top Gear mais novo, né? Remasterizado ali. Jogou no PC, Francisco? Capota o carro aí, confia. Esse Top Gear aqui é o Top Gear 2, não é? O Top Gear 2 que ele bate o carro dependendo da velocidade que você bater. Ele capota, mas ele capota e volta, né? Imagina se capotasse, ficasse um pouquinho no chão capotado e depois voltasse. Seria insano, hein? Passando a curva aqui agora, é 3 voltas dessa fase, né? Vou tentar ir em primeiro nessa, porque na anterior não fui muito bem, não. Se é o último mundo, vixe, eu nem sei, Matheus, fala a verdade. Nem reparei qual mundo que tá, mano. Lembra muito desenvolvimento de um embrião de 5 semanas? Eita lasqueira. Último país da Inglaterra, né? Soltar um aqui agora. Não vai dar tempo de passar, ó. Nossa, mano. Tá bom, segundo. Não deu tempo de passar o outro também, não. Obrigado, Robson, valeu, Antônio. Obrigado, Diego, valeu, Beto. Bam, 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 bam. Ai, ai. 3 voltas também essa, hein. 3 voltinhas. Me derrubaram aqui, ó. Tanto que a última pista é uma delícia de passar inteira sem bater. É, ela é retangular, né? Quadrada, meio quadrada a pista. Bem de boa. Parece um... É a pista que é um C ao contrário, né? A última pista do jogo. Pista passada, o desenho. Desenho do quê? Do trajeto? Trajeto sem comentários. Loucura, loucura, bicho. Godzilla no mapa. Isso aqui tá parecendo um símbolo, mano. Símbolo de alguma coisa, sei lá. Eu não lembro de onde eu já vi esse símbolo parecido. Essa fase que eu acho que é de boa, ela. Faz essa música é top? Opa, pera aí. É da hora, né, Márcia? A música é da hora também. Top Gear 1 tem as melhores trilhas sonoras, né? As melhores trilhas sonoras do Top Gear 1. É um que é bom nada, ô louco. Não zerei nem um 3, imagina um. Se o 3 que é mais de boa, não zerei, imagina um. Sonic Generation, Sonic Mania? Não que eu lembre, Francisco, eu acho que não. Nitro neles, só bora. Meu Deus do céu. Não é possível, cara. Ai, passei ainda. Nossa senhora, meu amigo. Quase. Olha lá. Liberei até uma conquista, galera, lá em cima. Só falei zoando. Olha lá, outra conquista também, ó. Parece aquelas estátuas da Ilha de Páscoa. Boa. Ah, fiquei em segundo, tá bom. Segundão. Quase, Edmur. Quase que eu fico em segundo, hein. Quase que ele me passa, mano. Obrigado, Luiz Henrique. Valeu pelo likezão. Valeu, Everton. Valeu, Vanette. Obrigado, Nathan. Essas músicas estão impregnadas em minha mente há muito tempo. Oh, com certeza, Dalton. Com certeza. Viciante, né? Olha essa trilha sonora, coisa linda. Trilha sonora é muito top. Essas tem que abastecer, essa tem 8, né? 8 voltas, muita coisa.
Não tem o que fazer. É 8 mesmo que eu vi ali, né? Parece um 0. Quantidade de voltas parece um 0, mas é 8. Oito voltas de dia, hein? Essa principalmente é top, essa daqui. A sonora mais marcante que tem é essa. Agora tem que encher o Tony. Agora não vai ter o que fazer. Opa! Sai da frente, mano. Segura, peão de boiadeiro. Essa música é top, tocada na guitarra, da hora, né? É, depois eu vou encher o tanque total mesmo. É, eu vou guardar o Tony. Essas fases que tem bastante voltas, mano, é bom sempre guardar, né, os nidos, pra não dar ruim. Nossa, quase bati. Quase que eu perco. Agora deixa encher tudo. Como está? Tô bem, Dani. E você? Como é que você tá? Tudo bem? É um pouquinho, Israel. É um pouquinho, mano. O comentário é um pouquinho ruimzinho, mas é costume. Vai dar um jeito. Nossa, velho, que pancada. E aí, Robson, beleza, Robson? Muito difícil? Um pouquinho. Levar a Bloodlines. Nunca joguei, Dani. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Dani Caminheiro compartilhou a Bloodlines. Obrigado, Dani. Muitas graças pelo compartilhamento. Saudades da minha ex-firra. Eita, lasqueira. A rocha, Dalta, a rocha. Receba. Nossa senhora, olha como ele vem, mano. Caraca, velho. Deixa eu soltar o netrinho aqui. Esse roxinho tá me tirando. Sai, roxo. Olha isso. Caraca, com o Nitro eu não consegui passar ele, mano. Só tem mais um Nitro, velho. Ah, carrinho, sai da frente, velho. Olha isso, cara. Meu amigo. Muita piação. Sai da frente que eu tô chegando. Vou ter que soltar. É, vou guardar mais um pouquinho. Pensando aqui, galera, dependendo, mano, mais tarde eu vou pro aniversário, né? Dependendo, mais tarde eu vou fazer uma live, mano, dependendo da hora que eu voltar do nível. O alcance tá bom, tem que aproveitar, mano, ver se eu faço mais uma live mais tarde.
Salve, Marcos, beleza? Geralmente, final de semana, eu só faço uma, Marcos. Mas pode acontecer de eu fazer duas também. Ontem à noite, ontem eu só fiz uma. E ontem eu tava bebendo as doses, né? É, tá top, Samantha. Certeza que se eu jogar o Marinho World da vida aí vai dar bom. Mais ainda, dependendo. Se continuar bom, né? Nem vai precisar usar. É, nem precisou. De boa. É, o roxo tá sempre o primeiro? Ele sempre tá tentando na minha frente, né, Carlos? Mas a gente tenta passar ele. Inglaterra. Três voltinhas só de boa. Boa, galera. Tamo quase batendo 600 likezão na live aí, ó. Cê tá doido? Vamos que vamos. Falta 17 likes pra gente bater 600. Coisa linda, coisa bela. É bom pra você, Diogo. Parabéns, mano. Cara, escolhe em jogo. Dá um bom alcance. Como hoje, é. Deu bom, deu bom. Parece que tá voltando aos poucos aí, Samanta. Alcancezinho. Ó. Oh. Nitro nessa reta de chegada. Descida boa pra ganhar velocidade. Ó. Oh. Pior que ganha mesmo, hein? Nu. Descida insana. Olha, rapaz. Eu nem precisei usar os outros dois, né? Tá tudo de boa. Uma vez eu cadastrei o cartão Elo. Deve estar renovando lá. Ah, sim, ô Cleiton. Se contar, você já sabe que renovou, então. Tem um jogo no meu celular, me fez voltar no tempo. Muito bom. Boa, Lowry. De bola, maninho. Coisa linda, coisa bela, igualzinha a sua. Oi? Hã? Como assim, Neymar? Não tô te entendendo. Três voltas. Achei obrigatório que obrigatoriamente ele ficasse em primeiro. Se o objetivo fosse passar ele, não. Às vezes não, Carlos. Às vezes ele tá em primeiro, às vezes ele fica em segundo, terceiro, quarto. Cada uma? Meu Deus do céu, Samantha. Cada uma que me aparece. Menino. Loucura, bicho. Que loucura, meu. Não entendi o comentário dele? É, melhor não tentar não entender, Carlos. Jaime dos Santos, melhor tentar não entender. Comentário bem ruinzinho. Boa noite, Saulão, beleza? Tudo bom, mano? Ah, eu devia ter guardado, não devia ter soltado, não.
É zoeira, seu Neymar? Entendi. Ai, ai. Ai, ai. Tan, tan, tan. Tem que soltar naquela reta lá em cima, Nitro. Ou uma aqui, né? Aqui também dá bom. Nossa senhora. Meu Deus, eu tive que frear o carro inteiro ali, velho. Rapaz do céu. Tá doido. Você pegou apelão, é muito, mano. Caraca. Vai, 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 vai. Bora, Bill! Bora, Bill! Dois. Show. Obrigado, Ingrid. Valeu, Alexandre. Valeu, Elton. Valeu, Hermeson. Obrigado, Jaine. E aí, Lucas Felipe, como é que você tá? Boa noite, belezinha? Tá bom, tá bom. Deu pra pegar o segundo. Achei que eu ia ficar mais ruim ainda. Achei que nem o segundo eu ia conseguir pegar. Tem que perguntar isso, senão eu não durmo. Em paz, Zelda, depois. Bora, filho do Bill! Bora, filho do Bill! Essa chegou a fritar o pneu, você viu? Voltinha foi insana. Voltinha foi braba. É, última fase essa daqui é mais de boa. Hora da alta. Seja mais sossegada. Essa daqui não tem aquelas voltas lascadas. Elas voltam mais de boa. Opa. Ela apareceu aí, o Carlos, mas não sei se ela tá aí ainda não. Os mods sumiu? Fazer um lanche, já estou de volta. Boa, Evolino. Boa, boa, boa. Final lap. Vou usar o Nitrinho aqui agora, na retona, braba. Pra dar uma distanciada. Amanhã vai ter live? Vai sim, ô Cleiton. Amanhã é DK. Livezinho de DK3 amanhã. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Daniel Rocha seguiu a página. Alô, Daniel Rocha. Boa noite, Albino. Belezinha, meu querido? Passamos 600 likes, hein, galera? Boa. E aí, galera, quem for novo no canal aí, ó, não esquece de seguir a página pra vocês não perderem as próximas lives, beleza? Nos lanches você gosta de botar tomate? Mano, não ligo não, Carlos, mas alface eu não sou muito fã não, porque às vezes a alface fica queimada, mano, tá ligado? No lanche. Às vezes eu prefiro que não ponha alface não, mas tomate de boa. Vou jogar um pouquinho de Mario Kart, Vivi. Jogar um pouquinho de Mario Kart, não vou fechar ainda não, galera. Que horas? Amanhã de tarde, Neymar, por volta das... 4, 5 horas mesmo. Igual abrir aqui hoje.
vamos emendar aqui agora, galera, um pouquinho do Mario Kart, então, pra não brincar, jogar um torneiozinho. Reginaldo Soares, obrigado por compartilhar, Reginaldo. Obrigado, Robert. Valeu, Otaviano. Obrigado, Reginaldo. Zeramos aí 2 horas amigo, e 15. Você é um amigo. Reginaldo Soares da Fonseca compartilhou. 2 horas e 15. Ainda falta o Championship, ô louco. Você tem que ser uma live só, Samantha. Demora. Beleza, então vamos lá, galera. Brincar um pouquinho, então. Lembrando que essa semana eu vou jogar o de 64. Hoje eu vou jogar só um pouquinho de coisa mesmo, de Super Nintendo, pra não brincar. Só que aí eu vou já colocar no 150 cilindrada. Colocar no 150 cilindrada insano aqui já. Então vamos começar na dificuldade mais alta já. Tomate deixa o lanche mais da hora? É gostoso, é gostoso. Mas o que eu gosto mesmo, Carlos, no lanche é bacon, calabresa. Essas coisas eu curto. Bacon, calabresa, presunto, mussarela. Valeu, Samantha. Até a próxima. Valeu por ter colado aí. Até mais. 150, hein? Legal, adoro quando tem live de Mario Kart. Boa, vamos jogar um pouquinho aqui, Valino. Vamos que vamos. Eu vou de Koopa Troopa, galera, que eu curto. O meu preferido acho que é o Koopa Troopa. Não sei vocês. Vou começar no primeiro aqui mesmo e vamos que vamos. Meu preferido com mais curto é o Koopa Troopa. Salve, Vandri. Como é que você tá, meu querido? Belezinha? Tudo bom, meu jovem? Essa semana eu vou ver se eu jogo de 64, galera. Vou fazer uma livezinha dele. Samantha odeia Mario Kart, ela não gosta. Eu adoro Mario Kart sim, mano. É considerado o melhor Koopa Troopa, né? Eu gosto do Koopa Troopa. Eu acho que ele corre rápido, é bom pra fazer as curvas aí também, não derrapa muito. O Mario, acho que ele... Não sei se eu não me engano, o Mario... Acho que é o Mario mesmo que desliza bastante. Ó o Luigi, não pode ver. Eu que já tive a estrelinha, esse safado. Incrível ele, né? Mario Kart é clássico dos clássicos, muito top. É da hora demais, né? Eu curto pra caramba também. Tá no final a ganhar de bônus. A casca de banana lascado. É, aí judia. É bom você pegar uma estrelinha ou pegar um casco vermelho. Mario escorrega muito nas curvas sim, Murilo. Escorrega pra caramba, por isso que eu não sou muito fã dele. Os jogos a seguir, cascas de bananas e o bloco falso. Só dado quando se está na frente da corrida, é bem isso. Ketchup nos lanches, ketchup maionese. Maionese, sabe aquelas maionese caseiras, Carlos? Eu gosto daquelas maionese da casa que se chama. Aquelas caseiras. Nossa, é muito gostosa. Rock'n'Roll Racing. É, vou fazer uma livezinha dele também, o Robert. Eu já fiz uma live dele, mas o dia que eu fiz eu não zerei, não. Ele é grande, mano. Um joguinho bem grandinho. Não cheguei a finalizar, obrigado, não. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Clayton Lemos compartilhou a live. Obrigado, Clayton. Valeu por compartilhar a live. Tamo junto. Receba. Ah, é, eu já posso tirar aqui, né, galera? Deixa eu tirar o filtro. Não preciso usar filtro no Mario Kart, não. Bora. Ah, Luigi, seu pilantra. É, agora os sons aí vai estar normal. Nossa, o Mario Luigi fica soltando estrelinha quando eu chego perto deles, é incrível. Ó, a estrelinha aqui que é bom, ó. O miserável é um gênio! Maionese temperada é bom demais, tá doido. Muito top. Maionese com cheiro verde e orégano. Não, vai ter sim o Aquário. Essa semana a gente vai jogar sim o Mario 64. Super Mario Kart 64.
É Mario Kart 64. É Mario 64, não. Minha GGzão. Uhul. É Mario Kart 64. Nossa, mano. Finalzinho eu perdi, velho. Trollou, hein, galera. Ah, princesa, sua safada. Olha, me trollou, mano. Deixa eu desistir aqui. Perdi um, continue, tá bom. Essa de carne ketchup é bom demais. Pra caramba, eu comi hoje. Marcelo na feira. Dia de sabadão tem. Tenho todos, Adalto. Super Nintendo, Mega Drive, PlayStation 1, Master System, Nintendinho, Arcade. É que eu uso um sistema. O sistema que eu uso tem todos os emuladores dentro dele já, entendeu? Aí já tem tudo quanto é emulador aqui dentro. Oh, lasqueira. Odeio quando eu bato. Pera aí, o que, que eu perdi aqui? Rock'n'Roll Race ainda nunca virei esse jogo, é um pouco difícil, é difícil. Rock'n'Roll Race é difícil mesmo, tu me acha? Eu gosto das casas, eu gosto das fases de... Ô, menino, sai da frente. Muito arriado! Eu gosto das fases de... castelo, mano. Nesse Mario Kart. Lá de castelo, acho da hora. É da hora, né, Robert? É ruim quando você tá virando. Aí você pega e bate, mano. Eu joguei Mario Galaxy? Não, nunca joguei. Acredito? Será que eu nunca joguei? De Nintendo Wii, né? Boa. Parararapá. Assim, muito bom, fora as músicas que nem tem que falar, bom demais, sim. A trilha sonora do jogo é sensacional também, né, Robert? Trilha sonora braba. Caiu? Não, Carlos. Live do Master? Master System eu já zerei, sabe qual? Alex Kidd, mano. Inclusive eu quero pretendo jogar de novo ele. Alex Kidd é da hora pra caramba. E difícil, hein? Rolo de joguinho lascado. Alex Kidd é lascado, hein, mano? Essas fases aqui que eu curto, ó, de castelo. Miracle World, esse mesmo. Esse mesmo que eu joguei. Joguinho difícil, mano. Opa, eu curto pra caramba também, Valino. Essa fase aqui de Castelo Fantasma acho da hora pra caramba. É, nunca zerei Alex Kidd, sempre me aborreço antes. É difícil, é um joguinho bem lascado. Você já zerou Sonic 4, episódio 1 ou 2? Sonic 4? Sonic 4 que eu sei é o... Sonic the Hedgehog do Super Nintendo, aquele hack. Conheço aquele lado, o 4. Para... Voltei jantado, boa tua... De bola. Você tem YouTube? Tem sim, ô Francisca. É o mesmo nome aqui do canal.
O canal no YouTube é o mesmo nome aqui do... da página. Mod do jogo Speed Gonzales, esse mesmo, vê. Esse mesmo. Speed Gonzales eu já joguei também uma vez. Não cheguei a zerar não. Mas já joguei. Eu ouvi YouTube. É, Tuan. YouTube branco, Tuan, que fala ou não? Acho que é YouTube branco que fala, né? Boa noite, que joguinho legalzinho. Nunca tinha visto, sério, Huber? Igual Mario Kart. Mario Kart de Super Nintendo. Branquinho, adoro. Ai, tá caralho, viu, mano? Vicky. Vicky. Aquele Viking. Fazendo aquele código lá, Robert. Já peguei ele. Personagem, né? Fazendo código lá no começo do jogo, não é? Receba! Receba, querido. Receba. Esse não conhecia, só o Mario Kart 64. Sério? Nossa, é bom demais, Robert. Recomendo, viu? Recomendo. Do Super Nintendo é muito bom. Sonic favorito, 1 ou 2? Eu gosto do 1 de Master System, Francisco, é o meu preferido. Eu gosto dele. Boa noite, Vladimir, belezinha? Já cheguei a fazer sim, Robert. A última vez que eu fiz uma live dele, o pessoal falou pra mim liberar ele. Aí eu acabei fazendo. Obrigado, amigo. Você é um amigo. O Edinho Jorge Dias compartilhou lá. Eu tenho a fita do Mario Kart japonês original. Boa. Top. Valeu, Vladimir. Obrigado pelo compartilhamento aí, mano. 3 de Mega Drive, Francisco. Show. Ô, só bora, Edson. Só bora, mano. Eu não tenho de voltar pra live no momento certo. Eu não tenho culpa de voltar pra live no momento certo. Ei, achei. Não tem vontade de fazer live jogando direto do console? Pior que não, Júlio, porque eu não tenho muitas fitas, essas coisas, sabe? Aí os jogos que eu iria gostar de jogar eu não teria. Aí ia dar muito trabalho. Não consigo colocar, tipo, meu setup aqui já é só pro PC mesmo, entendeu? Bom demais essa live, relembrar o tempo de criança. Parabéns. Obrigado, Robert. É nóis. Tamo junto, meu querido. Mano, Mario Kart 8, ô Carlos. O problema é o jogo, mano. Pra rodar bem, tá ligado? Muitos dos jogos no CEMU lá não roda bem, mano. É mó enjoado pra rodar. Esse que é o foda. Mario Odyssey. Já joguei. Muito pouco, Francisco, mas já joguei. Vou de Toad agora, galera. De Todinho. Soja pura. Tamo junto, Vladimir. É nóis. Galera que estiver chegando à live, galera, e não conferiu ainda, ó, o Facebook tá dando estrelinhas de graça pra quem assiste a live. Clica nas estrelas do lado do chat de vocês. E confere aí se o Facebook deu 75 estrelinhas de graça, beleza? Vamos que vamos. É enjoado, esse emulador mais novo é enjoado, Carlos. Enjoado, mano. Mó beozeira.
É igual o Tropical Freeze aquele dia. Tropical Freeze, Donkey Kong, Tropical Freeze, não consegui fazer rodar. O jogo rodou, na hora de entrar pra jogar mesmo no jogo, o jogo, a tela fica toda preta. Desde o dia, mano. Esse Mario Kart japonês vai chegar pra mim quinta-feira. Com a caixa original, livrinho, foto dos personagens da época. Legal, Valino. Tudo japonês. Me deixaram pequenininho, ó. Cara, e provavelmente sim, Tuan. Porque depois é que eu vou no aniversário daqui a pouco. Eu vou no aniversário, só que eu não sei que horas que eu vou voltar, entendeu? Dependendo da hora que eu voltar, até abro outra. Mas não é certeza não. Mas se caso eu não abrir, é só amanhã mesmo. O Toad tomou todinho. Todinho sem agitar. Aí lascou, hein? Sem agitar não dá. Agite antes de abrir. No todinho é sempre assim. O DK é amanhã? Sim, Paulo, amanhã. Amanhã eu tô sentindo que vai ser insano a livezinha. DKzinho domingão. Tô sentindo. Vai ser top. Topperson. A Mariane tá aí ainda, já chegou em casa, mano? Eu uso um sistema, Lucas, sistema de PC que tem todos os emuladores dentro dele. Receba! Obrigado, amigo. Você é um amigo. A Medesiad compartilhou lá. É pra dar uma misturada, né, Vê? Pra dar uma agitada ali. É igual quando você vai beber leite com o Todd, por exemplo, e você não mexer com a colher, por exemplo. Eu acho que é tipo isso. O 3? Sim, Paulo, o 3. Por aqui vou ouvir música no YouTube pra fechar a noite. Ah, entendi. Entendi essas músicas suíto. Tô aqui, amor. Ah, show de bola. Tá no hotel já então? Tem o RetroArch também, Lucas. Tem o RetroArch também dentro do sistema. Tem vários, não é só o RetroArch não, tem vários. Se agita depois de abrir, vai espalhar por todo lado. Valeu, Claudemir. Obrigado, Ivan. Valeu, Ícaro. Valeu, Ahamed. Obrigado por compartilhar a live. Sexta que vem, Paulo. Dia 23. Aí ela volta e não vai precisar voltar mais pra lá, não. Digita aí, Adalto, exclamação, setup. Aí você consegue ver meu PC. Pedir uma salada pra comer? Salada? Tô louco. Salada em pleno sabadão. Esperando ansiosamente. É ruim, né, ficar fora assim? Tá doido. Tô nem com vontade de comer. Eita. Ah, Don Kong, pilantra. Thank you.
Electronic tem emulador pra PC? Tem sim. Vou ver quanto tá as coisas pra comer aqui. Beleza, beleza, vai lá, mano. Comi lasanha? Lasanha é bom, hein, Francisca? Você tá doido. Lasanha é uma coisa linda, coisa bela. Já tá finalizando? Tô. Eu vou terminar esse campeonato aqui, eu já vou finalizar. Pra mim poder lá tomar banho, pra poder ir. Fome aí, Carlos. Eu também tô ficando. Lasanha da minha sogra é melhor. Nossa, nem me fala. Delícia, né? Lasanha... Nossa, que saudade. Nem sei quando foi a última vez que eu comi lasanha. Arroz de forno também. Arroz de forno também. Nossa senhora, é muito bom. Não tem nem o que falar. Macarrão com molho branco? Nossa! Macarrão com molho branco da Paloma? Muito bom, né? Tá doido. Aí eu como horrores. Nossa, aí eu desando de comer. Aí come a famosa frase, eu como igual um boi. Tem lasanha que não é de forno? Não. Não, lasanha é uma coisa, arroz de forno é outra. É diferente, eu vi. Coisas diferentes. Linguiça? Linguiça toscana? Da Perdigão? Bom, hein? Esse papo tá dando fome. Pois é, Adalto, eu também. Ah... Eu como também igual um boi, ô louco. Sai, sai da frente. Meu Deus. Desandei aqui, velho. Valeu, Antônio. Antônio Jailson, obrigado pelo like. Obrigado, Clayson. Churrasco bem quentinho com baião e farofa. Nossa, bom demais, né? Lá no aniversário, com certeza, tem um churrasquinho, né? Aí você já sabe, sai, né? Sai de mim, ô miséria! Aniversário, a gente come bastante. Nossa, como assim? Olha isso. Meu Deus. Olha isso. Para de bater em mim, seus safados. Chat de culinária. Comer é bom demais. Meu churrasco hoje, Paulo. Fica pra amanhã. Também fez frango. Frango que? Parmegiana, filé de frango. Ou frango. Como chama? Galinha caipira. Hehe.
Sai. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Camilo Apangel já seguiu a página. Obrigado, Camila. Amigo, você é um amigo. Camilo. Gilson Santos compartilhou. Obrigado, Camilo. Valeu por seguir. Frango normal com batata? Ah, entendi. Show. É o quê? Eu pulei na hora errada, mano. Não acredito, cara. Nossa, mano. Era pra ter pegado ali a posição top. Henrique Monteiro compartilhou lá. Ah, não boto fé não, meu. Obrigado, Henrique. Valeu por compartilhar também. Obrigado, Gilson, por compartilhar. Esse jogo é muito bom, é da hora demais, né, Márcio? Principalmente quando já vem feito. Seu miojo favorito? Galinha caipira, é. Galinha caipira é o que eu mais comi. É o que eu gosto também. Salve, Murilo. Salve, Calabreso, beleza? Eita lasqueira. Sacanagem, no finalzinho eu perdi, véi. A piação uma atrás da outra. Miojo não. É o quê? Miojo é uma delícia, Paulo. Rapaz do céu. Miojo é coisa linda, coisa bela. Galinha caipira, então. Nossa, magnífico. Beleza, aí sim, Murilo. Tamo junto. Ah, como assim? Bateu em mim e fez eu cair. Meu irmão comprou a coleção. Pera aí. Do Street Fighter. Vem com 12 jogos dentro. Deu vontade de jogar de dois. É da hora, né? Jogar de dois esses jogos assim é muito massa. Boa. Eu tô finalizando aqui já. Quê? Boa. Meu Deus, mano. Hoje é muito bom. Ai, caraca. Sai do Donkey Kong. Pilantra, cara. Nossa. Se a gente faz que nem sabia que existia. Pior que tem, mano. Pior que tem muitos, né, véi. Pior que tem vários mesmo. Vai encerrar? Vou sim, mano. Pra finalizar já. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Fernando Kenning Bredou seguiu a página. Obrigado, Fernando. Valeu por seguir a página. Seja bem-vindo aí. Receba! Receba! Essa fase aqui é chata de passar, mano. Queria ver mais. Eita.
Banana. Ai. Vim deixar os 700, que isso, hein? 700 likezão, galera, brabo. Show, e aí, galera? Conseguimos, hein? Segundo. Ficou em segundo. Segundinho. Eu já tinha conseguido ouro nessa coisa mesmo. Eu acho que não sobe por cima do ouro, não. Galera, vou fazer o seguinte. Vou finalizar a livezinha aqui. Espero que vocês tenham curtido aí, ó. Zeramos Top Gear 1. Conseguimos aí também jogar um pouquinho aí do Mario Kart. É, mais tarde ou amanhã a gente tá de volta, tá bom? Uma próxima livezinha pra vocês aí, fechou? Tamo junto, galerinha. Muito obrigado pela presença de todos vocês na livezinha aí. Pelo menos segundo, sim, deu bom, tá bom. Meu Street Fighter favorito é o Alpha 2. Alpha 2, olha aí, Alpha 2 é de Play 1, né? Tamo junto, obrigado pela presença de todos vocês aí. Todo mundo fortalecendo os likes. Batemos mais de 700 likes na livezinha de hoje. Brabo demais. Valeu, até mais. Tamo junto, Juan. Valeu, Carlos. Valeu todo mundo aí, pessoal. Tamo junto. Um grande abraço a todos vocês aí. E até a próxima livezinha, galera. Nos vemos em breve. Em breve eu estou de volta aqui com mais livezinha pra vocês, beleza? Tamo junto. Muito obrigado. E até a próxima. Aquele abraço. Valeu. Falou. Alpha 2 tem até Super Nintendo? Ah, tem também. Valeu, Ivolino. Valeu, Paulo. Valeu, Francisca. Top Game Marcard, joguei muito. Boa, Jeff. Tamo junto. GGzão, galera. Tamo junto, então. Fiquem todos com Deus aí. Pra próxima livezinha, hein? Valeu, galera. Aquele abraço. Falou. Até a próxima. Fui.